Alô, amados de Deus, eu estou aqui para fazer mais um vídeo e eu quero falar da fogueira satânica. Fogueira satânica, você conhece por fogueira santa, da instituição Igreja Universal, e que neste momento os membros estão sendo depenados a viver uma fé, entre aspas, do tanque de Siloé. Para quem não conhece, o tanque de Siloé é naquele tanque onde Jesus falou para um paralítico que levanta o teu leito e anda. E o paralítico estava sentado ali, esperar para que o anjo descesse e movesse as águas. E tivesse alguém por perto, atirasse ele nas águas. Tanto que o paralítico falou: Senhor, não tenho com quem me atirar nas águas. Porque quando o anjo mexe as águas, desce e mexe as águas, vai o outro paralítico antes de mim. E Jesus disse: toma o teu leito e anda. E ele não pagou nada. E era dia de sábado. Você sabe que na lei mosaica, o sábado não se podia fazer mais nada, não descansar. Mas Jesus operou aquele milagre sem cobrar nada de ninguém. Apenas exigiu a fé. E isso que ele fez. Então, a seita universal que teve fogueira satânica em dezembro, agora concede de dinheiro. Porque você acha que é para Deus o que está sendo feito, você está enganado. Não é para Deus, nunca foi para Deus. É para o bispo Macedo ficar cada vez mais rico. E por que fogueira santa do tanque de Siloé? Tem fogueira santa agora do tanque de Siloé para tirar o que as pessoas têm, o dinheiro das pessoas. E para bispo Macedo comprar a Fox, um canal de TV que está à venda. E ele está precisando muito de dinheiro. E claro que eles vão dizer: Deus está te pedindo 100 mil, 200 mil. Mas não é Deus que está pedindo isso. São eles. Eles mentem em nome de Deus. Não tem mais respeito. Não existe respeito. Eles mentem em nome de Deus, arrancando dinheiro. E o bispo Macedo cada vez mais rico. Para que tantas emissoras de TV? Quando tiver mais canais de televisões, eles se tornam cada vez mais impunes e conquistam mais pessoas através das emissoras. Então, daí, essa fogueira santa é para tirar mais sustento das pessoas, mais pão, mais dinheiro, mais casas, mais carros. E quem fica cada vez mais rico é o bispo Macedo, é o bispo Edir Macedo e a cúpula da instituição Igreja Universal do reino de Satanás. É isso que está acontecendo. Igreja Universal do reino de Satanás, do reino de dinheiro, que se torna cada vez mais rico. Eles têm aquele ditado de que quando alguém bate, mas nós crescemos. É mentira. Claro que os prédios crescem porque eles tiram muito das pessoas. Eles tiram muito dos povos sedentos pela vida, inventando campanhas. Não existe essa de que a gente cresce como mulher. É mentira. Veja, você tem vizinhos que estão nessa instituição, que não têm o que comer, mas estão cheios de envelopes. Você conhece obreiros que estão quebrados. Você conhece muita gente que está quebrada, que vai nessa instituição que não tem nada o que comer. Que Deus continue iluminando a todos e voltamos para mais um vídeo. Até lá.